num vulcão e ser comido pelos deuses. Levantando mãozinha. Levanta a mãozinha. Olha só, preciso de alguém que talvez nunca tenha encontrado amor. Que consiga encarar a morte de frente e que se transforme no verdadeiro herói. Eu topo. Melman! Rápido! Antes que ele recupere a razão. Melman, mas que foi que deu em você? Eu vou morrer mesmo. Se tiver uma chance de conseguir água pra você, já vale. Você pirou? Glória, eu só quero que você saiba, lá no zoológico, que não eram os médicos, nem todas as receitas que me davam força. Foi sempre você. Ver você todos os dias. Era isso que me dava força.